Foi punk, não foi, filho? Nossa senhora. Muito. Mas é. Teve um momento nem... de você olhar e falar assim, cara, eu vou pegar um avião, vou voltar pra casa. Eu falei isso na minha mente. Eu falei, velho, não dá mais, velho. Até o último segundo lá, pô, tava tudo dando certo. Aí eu e o Big no avião. Pá, vamos viajar, né? Finalmente. Aí o avião pega e me quebra, mano. Nossa, na hora que o avião quebrou. Nossa, eu falei, mano, perdi a pesagem. Já era, mano. Já era. Na hora que o avião quebrou, pra galera, deve ter acompanhado. O Ramon subiu no avião, que era o voo pra chegar literalmente na hora da pesagem. Na hora. Voo às 17 horas. Ele tinha pego há poucas horas o visto. Sim. Com passaporte, ou seja, era o próximo voo. Quando me ligaram e falaram assim, Renato, cancelaram o voo e o Ramon tá surtado mandando mensagem aqui. Eu falei, meu Deus do céu. Meu Deus. Aí eu falei assim, eu não vou mandar mensagem para ele agora, porque agora ele tá no pico do estresse. Aí eu esperei umas 2 horas, aí eu mandei só uma mensagem para ele o seguinte, falei, ó, tudo o que tá acontecendo, de difícil, de ruim, o atraso do seu visto, cancelamento do seu voo, as refeições que você não vai ter o suficiente porque você vai ter que pegar um outro voo, tudo isso, eu falei para ele, é a demonstração de que é o caminho mais difícil e o caminho mais difícil vai levar a gente para uma vitória muito maior. A Mariane, quem não conhece, é a nossa diretora e é uma pessoa fantástica. Cara, ela me ligou chorando, cara. Mas não pela Max, ela me ligou chorando pelo Ramon. Ela falou assim, Renato, é o sonho do menino. A gente lutou tanto... E o menino não vai poder chegar lá a tempo. Acabou o shape dele. Não vai conseguir. Falei, Mari, acredita numa coisa. Eu falei pra ela. E aí depois, essa semana, ela me ligou e falou, Renato, eu lembro de você ter dito. Acredita numa coisa. Deus está preparando algo muito especial pro Ramon. Acredita nisso. Eu falei pra ela. Eu não sei ser pessimista. Eu só sei ser otimista. Eu falei assim, acredita que Deus está preparando algo muito bom para esse menino. Eu juro por Deus que eu falei isso para ela, que ela me lembrou essa semana. Aí eu desliguei, falei para ele, lembra de Jó. Não falei para você? Uhum. Eu falei para ele, lembra de Jó. E ele também falou para mim. Eu falei, Jó perdeu tudo. Tiraram tudo dele. E depois ele recebeu tudo em dobro. Só que ele já estava mais calmo. Ele falou assim, não, pai, eu estou calmo, fica tranquilo, eu já estou mais calmo. Realmente aconteceu. Ele falou assim, isso aconteceu isso com Jó. E eu estou tranquilo, porque Deus está do nosso lado. Sim. Cara, mas na República Dominicana, à medida que a dieta foi apertando, porque o que acontece, né, gente? Dieta para fisiculturismo é difícil. Sim. Reta final é o inferno. Só que às vezes é o inferno com você dentro da sua casa, com a tua esposa e com os teus amigos ali. Nós estamos falando de você fazer uma dieta na reta final, convivendo com pessoas que você nunca conviveu, tipo Jorlan, com Ramon, com Maurício, pessoas que você não dorme todo dia, não é tua mulher, não é tua família, dividindo uma casa, na pressão absurda da questão do visto. Foi bravo, não foi, filho? Foi, a gente teve umas tretas lá, mas no mesmo minuto a ficha caiu e falava, não, isso é coisa da preparação, eu tô estressado. Fui lá e me desculpava quando eu falava alguma bosta. Me sentia mal merda também por ter falado bosta, mas o Maurição entendeu também, o Big também entendeu. É um aprendizado pra gente, porque como você mesmo falou, estar com pessoas novas, você vai aprender a conviver com eles, saber o que faz, o que não faz, o que que pode se dizer ou não pode se dizer. E a gente foi levando na boa, e teve só um momento chato, e foi só esse único momento. O resto a gente soube levar na boa até o final. Foi, Big? Foi, não. Mas uma coisa dessa questão da família.
Eu até teve um dia que, não sei se ele vai recordar agora, a gente estava indo treinar dentro do elevador, eu falei assim, cara, eu sei que é muito desconfortável tudo isso, você está longe da família e tudo mais, mas hoje, devido ao estresse que você está passando, mesmo com a saudade do seu filho e da sua esposa, você acha que seria bom ter eles aqui agora? Você ia ser um bom pai? Você ia ser um bom marido? Ou você queria totalmente a atenção para você descansar? Porque uma coisa é quando você está longe e você é ausente. Uma coisa é você ser ausente do lado. A pressão muda. Então, eu acho que nesse ponto, o positivo de ser extraído disso daí é que ele pôde viver o momento dele. Só para ele. Porque eu não estou lá para ficar cobrando ele nada, a não ser treino e pose. Nenhum o Maurício não tava para ficar cobrando nada, a não ser a gente pontual. Ninguém limites. Cobrando atenção. Agora, ninguém cobrando carinho, atenção, maneira de falar direito, né? Imagina uma preparação assim. Eu falo. Eu que, imagino, não. Eu sei. Eu posso te falar. Você sabe. Ô, louco. Você o sabe. Meu filho, quando eu realizando uma preparação para uma competição, meu filho estava com 2 anos de idade. Uau. Imagina um bebê com 2 anos de idade, ele já começa a andar. Ele já começa a interagir. Imagina, eu chegava estressado no último grau, a Tati cansada porque ficou o dia inteiro com ele. Aí eu chegava, o que ela fazia? Pegava o bebê, falava assim, ó, cuida do Thales que eu vou fazer as coisas. Pronto. Cara, e na onde que eu tinha cabeça, não. Humor, estabilidade mental pra interagir, pra brincar, pra... Você não tá, cara. Você tá... Assim, você tá totalmente... Em outro estado devorado, de espírito, né? Em total. Outro estado de espírito. Você está devorado de mente. Exato. Devorado de mente. Se tem uma coisa que você falou uma verdade, Big, é isso. Porque nessa preparação, eu sei que foi a preparação mais difícil da minha vida. Sim. Por quê? Eu via no olhar da Tati a reprovação. Por mais que ela entendesse que eu estava numa preparação, ela olhava do tipo, poxa, você não está me ajudando. Exato. Aí eu olhava pro meu filho querendo brincar comigo e era um robô que tava brincando com ele. Sim. Não era um ser humano. Não é o sentimento. Eu tava ali e não tava. Sim. Então aquilo me deixava tão mal. Sim. Aí aquilo volta mal. Contra você. Volta, porque eu falei assim, eu fui um péssimo pai aquele dia. E você sabe qual a única coisa que eu queria? Era muito louco. Gente, eu queria poder estar num lugar sozinho e terminar esses 15, 20 dias sem ninguém. Pra não ferir ninguém. Isso, exatamente. Esse é o sentimento. Esse é o ponto. Porque você é incapaz de não ferir. É incapaz de não ferir. Eu tenho certeza que quando você machucou ali o Maurício, ou machucou o Jorlan, não era o Ramon que a gente conhece. É um cara que você olha e fala assim, cara, eu não sou assim, velho. Sim. Eu não sou assim. Ô, quem atleta, competidor, que já compete há anos, dizer aqui que nunca foi extremamente estúpido com uma pessoa que não merecia, desculpa, você nunca chegou na pele, você nunca chegou no seu extremo, velho. Não tem como. Porque eu, às vezes, tive reações estúpidas com a Tati. Quando eu falo estúpida, não é violenta. Estúpida de não ser eu, de olhar e falar assim, cara, eu não sou assim. Sim. Eu não sou assim. Exato, exato. E aí depois, quando terminar a preparação, você não sabe como pedir desculpa pra pessoa. Claro. Porque aí volta você. É muito louco, cara. Não, é doido. Ó, só quem participa do fisiculturismo. O pessoal fala, ah, mas isso aí é porque você tá com um trembo no talo, que você tá... Não. Você sai do palco. Você desceu do palco. Parece que aquilo sai de você e você vira aquele mesmo que acabou. Voltou normal. Mas volta no outro dia. Volta se rindo, fosse hormônio, não voltava. Volta, exatamente. É que nem ele chegava da academia, ficava dele na fazer a refeição, quarto. Imagina, chegar depois de um treino daqueles de perna que eu te dava e você ter que brincar com o Ravi. Meu Deus do céu, cara. Tem imaginou? Psicológico. Não tem como, cara. Não tem como. Eu foi a pior preparação da minha vida, foi quando meu filho era um bebê. É complicado. Por isso que eu falo, toda essa experiência que eu catei, né, desses anos, serviu muito para esse momento com ele. Muito, muito. Porque eu não sou pai, né? Mas eu entendo isso, porque eu já convivi com várias pessoas. Então, sabendo também que, como atleta que sou, o estado, o espírito que a gente fica, falei, cara, é bom que ele esteja aqui, até com pessoas que ele não conhece tão bem. Que, ao mesmo tempo, conhece o que é o bodybuilder. Porque se ele toma uma atitude que eu posso considerar uma atitude não tão positiva, mas eu sei que é a dieta, eu sei que não é ele. Você não se ofende. Mas, de repente, uma esposa não entende.
A minha, eu olhava o olhar de reprovação da Tati. Um amigo, um melhor amigo que não é do meio, não entende. Não. Ah, mas é meu melhor amigo. Mas ele entende bodybuilder. Perdi amigos. Eu sei. Perdi amigo em preparação. Sim, sim. Eu entendo, eu também perdi já perdi. Amigo. Você já perdeu? Claro. É sério, eu juro. Já perdi amigo em preparação do cara virar e falar assim, mano, na moral, cara, preciso de você como amigo pra me tratar desse jeito não e me deixar falando. Sim. E depois você terminar a preparação, você ir pedir desculpa pro cara e falar, não, não, tá valendo, tá legal, beleza, fechou. Tipo assim, já era. Quando o cara não é do meio. Sim. Não, eu lembro até. Eu tenho uma história, quando eu fui lá pro Denis, né? Eu lembro que o Denis Wolf se preparou na casa dele também uma época. E a mulher, as esposas conversam, né? Umas com as outras. A esposa do Denis James conversava com a esposa do Denis Wolf. Ele falou que ele dentro de casa, ela começou a falar com ele alguma coisa. Não sei se foi cobrar alguma coisa, não sei o quê. Ele pegou o prato e tacou na parede, pô. O Denis Wolf. E ele nunca foi assim. Não. Só que é o estado de estresse que o cara vai. O cara pegou o prato e lançou. Pra não bater, tipo, de repente, pra não bater nela, o cara lançou o prato na parede. Blau, foi comida pra tudo que é lado. Aí eu falo assim, é isso aí. Tem que fazer o quê? Porque eu até falei isso com ele também. E falei com o Mauricião. Eu falei, Mauricião, o atleta nessa fase é uma palavra feia, mas eu vou usar. É uma pessoa doente. Tem que ser cuidada. Precisa de atenção diferenciada. Porque não é ele que está ali dentro. É um ser que está habitando o corpo dele agora. E é um ser, cara. Entendeu? Raivoso. Exato. Então tem que ter todo um cuidado até para falar, para olhar. Porque se ele pegar uma olhada, desperceber, ele fala assim, qual é esse cara que tá me olhando assim, maluco? Entendeu? Então, tipo, eu sabendo de tudo isso, nossa, é igual a gente indo... Pegando conexão, não sei o quê. Primeira viagem dele assim, eu já cascudo, já perdi um monte de voo, eu já. Bora, cara, vambora. Aí ele, cara, quero ir no banheiro. Ele. Falei, cara, a gente tem que ir, tem conexão, cara. Eu vou mijar nas calças? Eu falei, ih, fodeu. Vai ligar a sirene. Né? Eu falei, calma aí. Sirene do limite. Não, já virei e fui andando. Tipo assim, ele vai ter que se ligar. Aí ele veio muito. Cara, mas muito bolado. Ele queria me matar ali. Ele deve estar sendo assim, pô, que miserável, cara. Eu vou mijar nele nesse filho da puta. Sério, cara. E eu falei, cara, vamos embora. Foi quando a gente chegar no gate, ver que a fila tá legal, você vai lá no banheiro, eu fico aqui. Mas a gente não pode, porque isso faz parte do processo, cara. Na volta teve isso também. E ele viu. Foi uma caminhada longa, só que já tava voltando, tava mais de boa, mas mesmo assim ele... Pô, não dá pra gente parar aqui. Eu falei, não dá não, vambora. Chegou lá, faltavam 5 pra entrar só. Então foi tudo isso muito bom pra ele aprender também, que tipo, cara, tem que se... Por mais que esteja em dieta, o mundo tá girando igual pra todo mundo. Então ou você se adequa ao mundo, ou então o mundo não vai se adequar a você. As pessoas sim, elas podem, mas tem coisas que não dá. Não dá pra eu chegar e falar, segura o voo aí, porque o Ramon tá em dieta, tá? Não dá. Vamos parar tudo aqui porque o cara tá vindo aí. Não dá. Então, fala, filho, adianta, entendeu? Porque não dá. E aí o cara com humor no talo, como você não. Explica isso pro cara? Aí tem que ser aquele lance que eu te falei, tem que ter todo um tato, né? Pra poder chegar. Ó, cara, não dá tempo de ir no banheiro, não. Vamos lá, tá? Pode ser? Aí eu falei, ih, meu irmão, baixou. Né? eu falo, rapaz, eu falo, cara. Três vezes, eu tive que conversar com o Maurício, porque o Maurício queria voltar. Né? Eu sei, ele conversou comigo vezes, também. Eu conversei com ele, eu falei assim, ó, é o seguinte, não leva em consideração, não é o Ramon que tá ali, é um atleta no limite do extremo. Você e sabe? Eu mandava mensagem pra ele, eu sei o que você tá passando, eu sei. Sim. Você sabe. Sim. Só quem sobe no palco. Mas não é subir no palco pra brincar. Quem não. Sobe no palco pra vencer. Entendeu? Quem sobe no palco pra vencer. Porque eu sou campeão overall do Mr. Santos. Eu sou campeão brasileiro. Eu sou campeão paulista. Então, só pra quem sobe lá pra vencer, sabe o que é. Aí eu falava pra ele, eu sei o que você tá passando. Eu sei que você não vê a hora disso acabar. Aí as pessoas que acompanham e amam o bodybuilding falam assim, cara, como é que uma pessoa pode não estar curtindo isso? Não, cara. Eduardo Correia dizia, eu não via a hora de acabar. Sim. O maior ídolo que nós temos do fisiculturismo se abriu e disse isso. Então,
Quem sou eu, mero mortal, para achar que eu vou curtir o processo se o Eduardo Correia também, em alguns momentos, odiava o processo? Exato. Odiava. E o único momento que, dentro desse processo todo, que foi uma estratégia que eu adotei para... Acalmá-lo. Acalmar ele, deixar ele mais tranquilo e contente em prosseguir, que é uma coisa que eu sei que todo bodybuilder de verdade, quando está nessa parte, sente quando se olha no espelho. Você tá ali, tá chateado, tá triste, tá puto da vida. Você saca a camisa no banheiro ou na academia, naquele pump. Você faz uma pose, a fome vai embora. Cara, como foi importante isso aí. Puta que pariu. A fome vai embora. Obrigado, Jorlan. Então, de verdade, irmão. Obrigado. Cada treino que eu dei nele, eu falava assim, eu arrumei um canto na academia, cara. Eu escondia ele atrás de uma pilastra. Né? Uhum. Eu falei, isso aqui, esse cantinho aqui é da aldeia, chega aí. Aí eu falei, tira a camisa, porque eu não podia tirar a camisa na academia. Aí eu falei, não, entra aqui, porque batia uma luz que vinha de fora, aí ficava bem em cima contra a parede é laranja. Eu falei, meio muqueado. Vai dar um contraste. Eu falei, tira. Aí ele, sério, Big? Aí eu, vai lá. Vai, eu falei, não. Aí eu todo assim, né? Eu falei, não, vai lá, pô, tu vai ver, vai ficar legal. Aí ele tirava, ele fazia pose, eu filmava, eu tirava foto, falei, agora vem cá. Aí ele. Pô, da hora, mano. Pô, vou lá de novo, vou fazer mais de novo. Entendeu? Então eu fui ganhando ele. Eu fui ali conquistando e fazendo com que ele. Tipo, cara, eu tô sofrendo, mas tá dando bom. Tá legal, né? Eu não sei o que esse Diego tá fazendo, mas tá dando bom. Então, foi ali que eu consegui cada vez mais achar o ponto motivacional nele. Um dia de cada vez. Eu fui estudando ele, todo dia. Desde o pegar da mala até o pegar da barra. Sacou? Porque eu falei, preciso entender com quem que eu tô aqui. Com qual pessoa, com qual atleta, qual cabeça. E tanto que essa condução que eu fui levando até o final, graças a Deus, cara, deu muito certo. Graças a Deus, deu muito certo.